igualdade de acesso da população, o que em si refere aos cuidados essenciais de saúde. Segundo a Organização Mundial da Saúde, OMS, a saúde não é apenas a ausência de doença, mas a situação de perfeito bem-estar social. Desenvolveu-se então na década de 70 uma nova concepção de saúde no Canadá. Dois estudos, Lalonde e Laframboise, realizaram pesquisas sobre o processo de saúde na UNICEF, elaborando uma nova perspectiva que considera junto um texto que envolveu o processo criar o conceito de campo de saúde, que preconiza que a saúde é determinada por um conjunto de 4 fatores de risco: biologia humana, estilo de vida, ambiente e sistema de organização de cuidados da população. Esse modelo passou a ser adotado pelo governo canadense. Portanto, a saúde deve ser entendida como relacionada a diversos fatores, incluindo os fatores sociais responsáveis pelo bem-estar do cidadão. Resumo: ao longo do século, os processos de saúde podem ser melhor compreendidos como multicasual, envolvendo aspectos relacionados ao meio ambiente, como fatores biológicos, microbactérias, parasitas físicos, radiações, fluidos, sobrecarga de sistemas músculos, esqueléticos e sociais, acesso à saúde, tratamento de água e esgoto, acesso à alimentação, poder aquisitivo, escolaridade. E a saúde não é só a ausência de doença, é mais um complexo, mais a situação de perfeito bem-estar físico, mental e social. Não acredito que não vai depois. Que? Não é. Essa foto minha aqui, desse jeito, parece uma catita. Com o cabelo desse jeito. É não, vou matar tudo. Sai, Toquinho. Deus do céu, como é que pode esse homem acabando com o meu bem-estar? Tu bloqueou o chat, foi? Não. Não quer entrar, não? Mensagem está desativada em conteúdo para crianças. Você botou conteúdo para crianças? Não ativou? Essa aqui. Você não pode começar. Quem? Essa ação está desativada em conteúdo para crianças. Por que eu não posso aumentar? Não sei se é alguma cagada, né? Foi. E você? Eu que não sou. Boa.